Aquilo que tu vês primeiro é a coisa mais material, que é o lado financeiro. Não há ninguém que à tua volta não se queixe, que tem menos dinheiro, que lhe cortaram a reforma, que lhe cortaram o ordenado. Logo isso, numa sociedade um bocado capitalista, pois temos. É um problema não ter dinheiro hoje em dia. A crise é falta de dinheiro e falta de muitas coisas, não é? E então eu acho que o dinheiro não desaparece, ele está mal distribuído. Poucos terem muito e muitos terem muito pouco. E levar isto a um extremo, exponencialmente, cada vez mais, cada vez mais, cada vez mais. A crise é uma coisa que afeta os que menos têm, mas que não afeta os que têm mais. Nós vivemos, nascemos e morremos com cifrões à frente. Agora não são cifrões, agora são o símbolo do euro. Com o dinheiro. Porque o dinheiro faz tudo. Não é hipótese. Não é? E portanto, como já não temos dificuldade em contratar pessoas mais novas. A maior parte dos meus amigos também estão todos desempregados. Eu sinto que não vou ter emprego. Porque sei que se provavelmente cá em Portugal não vou conseguir nada. Não é ir para fora para ir ter um trabalho melhor. É ir para fora porque tenho que trabalhar. Esta falta de futuro, não para mim, mas que está à frente das pessoas mais novas, é trágica. A partir do momento em que te retiram e pode-se ter um futuro, é a tua liberdade, não é? O objetivo é ter dinheiro para poder viver. Isto é um para tudo. Isto as pessoas ganham dinheiro, não é? Esta questão dos idosos a morrerem em casa por não terem dinheiro para pagar o aquecimento, por não terem dinheiro para ir ao médico, por não terem dinheiro para medicamentos. Ok. Para ela, 50 cêntimos se calhar faz toda a diferença. Eu vejo o futuro negro. Só podes contar contigo. Portanto, tens que fazer tu por ti, tens que ter de lutar tu todos os dias e não contar com nada, nem com ninguém. O objetivo é ter dinheiro. E como as pessoas se conformam com isto, não é? Como é que... Agora, é sobrevivência. Pronto, é sobrevivência até o resto dos nossos dias, não é? Portanto, acho que sim, acho que há aqui um acumular, não é? De situações de decisão, de situações críticas, que afetam a nossa própria percepção das coisas. A nossa percepção individual e coletiva, a nossa consciência coletiva. E é por isso que estamos todos em crise. Se calhar, não sei. Mas acho que é uma crise económica que faz com que haja uma crise social, etc., mas uma crise de valores. Uma crise moral, uma crise social. Na verdade, é mesmo uma crise que tem a ver com valores, com questões de organização da sociedade. Não há ideais, ou não há valores ligados à cultura, ou à arte, ou ao civismo, portanto... Não há apoio nenhum para a cultura. E eu acho que uma sociedade nunca se pode desenvolver sem cultura. Acho que nunca um país europeu no século XXI não tem o Ministério da Cultura. E não havendo cultura, não há valores. E são coisas que já foram... desenvolvidas. É que isto é fruto de desinvestimento em algumas áreas fundamentais, não é? Desinvestimento na educação e... Existe uma crise institucional entre políticos de diferentes áreas, discute-se como se fosse futebol. É tão primário como isto. Ora bem, claro que isto não augura nada de bom. Eu não reconheço a autoridade, porque é o governo para decidir assim sobre a minha vida. Eu juro, eu sinto, parece que não sabem o país que têm, ou parece que não estão a viver no mesmo sítio onde o povo está a viver. E isso deixa-me muito triste como cidadã portuguesa. Mas eu não sei como agir com isto, eu só sei sentir isto, não sei como responder, eu sei que me faz sentir com vontade de mandar todos dar uma volta e tudo para o caralho, não fomos dar a puta e não sei o quê. Mas depois também não sei. Às vezes leva à desistência física. E eu? Quem é que me ajuda a mim? Não vale a pena. Sentiste-te desencantado e entraste numa rotina de uma... Apesar de ficar cada vez mais frustrado. A frustração já parte da frustração mais... Pelo menos o meu espaço, deixem-me estar sossegado. Sentiste-te desencantado. As pessoas estão mais negativas, as pessoas andam mais enervadas. Indignação. Todos partilhamos os mesmos sentimentos em relação... E aqui o sentimento é claramente de revolta e de frustrada. E isso é irritação, uma desesperança. Acho que a cultura tem que ser de todos. Perceber
ou a não perceber, cada vez a fechar mais as portas ao ser humano, que é uma coisa assustadora. Portanto, o egoísmo e o esporte ficam. Medo, e a ansiedade um pouco mais triste. O que é que eu vou fazer? Corta uma cultura. Mas a política não corta funciona. Corta uma educação. Ah, um sofrimento. Da alma. Alma. Crise. Cria uma espécie de combatividade.
Thank you.
Thank you.
com